Ele falou assim: para começar com preço abaixo dos meus, você está começando. Ele está perguntando se para conquistar os clientes entrar com preços abaixo do concorrente. O mercado é mais ou menos assim, pessoal. Tem um preço, uma faixa de preço que gira no mercado. Uns vendem mais caro, outros vendem mais barato. Tem alguns fabricantes que às vezes tá meio fazendo de qualquer jeito, faz lá e coisa, vende o preço lá embaixo. Eu só falo o seguinte: não entra na onda dos barateiros. Seu preço tem que estar mais ou menos aqui equiparado, porque tem cara que está vendendo lá embaixo, uns preços nada a ver. Acontece, não entra nessa onda, porque vamos empreender, vamos mexer com o negócio, mas vamos mexer, não vamos trabalhar só por esporte, né? Trabalhar é bom, eu gosto do que eu faço, eu estou aqui fazendo uma live agora de noite, gosto do que eu faço, mas o resultado financeiro precisa, cara, também tem que ter resultado, você precisa pagar suas contas, você precisa sustentar a tua família, você precisa curtir, você quer fazer um passeio, viajar, tudo isso você vai fazer tirando do seu empreendedorismo, do suor do teu rosto, comerás o teu pão. Então você precisa trabalhar e ganhar dinheiro na tua empresa. Então aqueles caras que estão tá ali embaixo, que fica só preço, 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 cara, não. Existem outras maneiras de você trabalhar, agregando valor à tua empresa, construindo a tua marca e fazendo produto de qualidade, atendimento bacana, dá um atendimento da hora para o teu cliente, entrega pontual. Cara, você já vai sair na frente de muita gente aí que não está trabalhando direito, né? Ou tá fazendo merda, né? A verdade é essa. O nego que tá ali, não preocupa com o cliente, atrasa entrega e tal. Cara, se você for entrar para trabalhar na mesma pegada aí de muita gente aí que tá trabalhando, atrasando entrega de material, entrega material errado, não atende cliente de novo, direito. Cara, nem entra. Ou entra no game para poder, vamos assim, ou entra no jogo para chegar chegando, ou não mexe, cara. Ou vai fazer outra coisa, sei lá. Mas se for empreendedorismo, cara, tem que ser sangue nos olhos, não tem jeito de ficar alisando. Vamos empreender, vamos fazer revolução, cara. A empresa tem que prosperar, tem que crescer. Amanhã ou depois, os seus filhos podem estar trabalhando na sua empresa. Você vai gerar mais empregos, vai contribuir com a sociedade. Empreendedorismo é um negócio bacana demais. Mas não tem moleza, cara. Não dá para ter corpo mole. É difícil, tem as lutas, né? É pauleira, não é para qualquer pessoa. Mas vale a pena. E se eu falo que vale a pena, então o negócio é bacana, é prazeroso.